Diferente dos juros simples, o juro composto é calculado sobre o montante obtido no período anterior. Somente no primeiro período é que os juros são calculados sobre o capital inicial. Devido à grande dificuldade em se calcular os juros compostos por envolver potência, eu vou te mostrar alguns artifícios que podemos usar na hora da prova e que vai facilitar bastante na resolução dos problemas. Eu sou o professor Robson Lias. Se você gostar da aula, compartilhe aí nas suas redes sociais com seus amigos e deixe seu like que vai me ajudar muito, valeu? Não se esqueça de se inscrever no canal. Vamos lá, o primeiro problema diz assim: quanto receberá de juros no fim de um semestre uma pessoa que investiu a juros compostos a quantia de R$5.000 a taxa de 1% ao trimestre? Vamos organizar os dados, olha só. A questão quer saber os juros e ela nos deu o tempo, que é um semestre. O capital é a quantia de R$5.000 a uma taxa I igual a 1% ao trimestre. Nos juros compostos, nós trabalhamos com a taxa em forma decimal. Como 1% é a mesma coisa que 1 sobre 100, basta efetuarmos a divisão. 1 dividido por 100, que é igual a 0,01. Como nos juros simples, a taxa e o tempo deverão estar na mesma unidade de tempo. Logo, como a taxa está em trimestre e o tempo está em semestre, passaremos o tempo para trimestre. Um semestre, na verdade, é igual a 2 trimestres. Como já aprendemos na primeira aula a fórmula dos juros compostos, então sabemos que é montante igual a capital, que multiplica 1 mais I, que é a taxa, elevado ao tempo. Substituindo os valores que nós temos na fórmula, vai ficar assim, ó: montante igual ao capital, que é 5.000, que multiplica 1 mais a taxa, que é 0,01, elevado ao tempo, que é 2. Montante é igual a 5.000, que multiplica 1 mais 0,01, é igual a 1,01 elevado ao quadrado. É aqui que está o problema, na potenciação. Nessa questão é bem fácil, porque o expoente é 2. Então, vai ficar, ó, montante igual a 5.000, que multiplica 1,01 elevado a 2, que é a mesma coisa que 1,01 vezes 1,01, que é igual a 1,0201. Então, vai ficar montante igual a 5.000 vezes 1,0201. Resolvendo essa multiplicação, 5.000 vezes 1,0201, o montante vai ser igual a 5.100,5. Como a questão quer saber os juros, e os juros é igual ao montante menos o capital, basta subtrairmos. Juros vai ser igual a 5.100,5 menos 5.000, que foi o que ele investiu. Isso vai ser igual a 100,5, que na verdade é R$100,50 de juros. Beleza? Até aqui tudo bem, pois o tempo é igual a 2. E com isso a potência não fica tão difícil de se calcular. Foi como eu falei, se a potência fosse 3, 4 ou 5... eu tenho a certeza que a maioria ia ter dificuldade de calcular essa potência. Então, preste atenção nesse método que eu vou te explicar agora, que eu acho bem mais fácil. Não vamos usar a fórmula de juros compostos. Vou te mostrar como resolver calculando juros período a período, e você vai ver que é muito mais fácil. Veja bem, no primeiro trimestre, a pessoa investiu R$5.000 e rendeu um juros de 1%. Calculando 1% de 5.000, vamos simplificar dois zeros de cima com dois zeros de baixo, que é a mesma coisa que dividir por 100. Com isso, no primeiro trimestre, a pessoa teve uma renda de R$50 de juros. Somando os R$5.000 que ele investiu com os R$50 de juros, ficou com R$5.050. Esse é o novo capital para o segundo trimestre, R$5.050. Como o juro é 1% a cada trimestre, iremos calcular 1% de 5.050. Vamos lá, 5.050 vezes 1%. Nada mais é que dividir 5.050 por 100, concordam comigo? 5.050 vezes 1 é 5.050. Dividido por 100, basta andarmos duas casas para a esquerda. Isso vai ser igual a 50,5 de juros. Somando os 5.050 com os 50,5 de juros, teremos 5.100,5. Como a pessoa tinha investido 5.000, concluímos que o juro obtido no final do semestre é R$100,50.
Eu acho dessa forma bem mais fácil de se resolver, porque não precisa resolver potência, principalmente quando o tempo for muito grande. Vamos para a segunda questão. Paulo deseja aplicar R$ 300 num investimento que rende 2% ao mês no regime de juros compostos. Qual o valor que ele terá de investimento ao final de 3 meses? Organizando os dados, temos o capital, que é R$ 300, a taxa, que é 2% ao mês. Como nós trabalhamos nos juros compostos com a taxa em número decimal, 2% é 2 dividido por 100, que é igual a 0,02. O tempo, ele falou para a gente que é 3 meses, e sabemos que a fórmula é montante igual ao capital, que multiplica 1 mais a taxa elevado ao tempo. Substituindo os dados na fórmula, teremos o seguinte. Montante é igual a 300, que é o capital, que multiplica 1 mais a taxa, que é 0,02, elevado a 3, que é o tempo. O montante vai ser igual a 300, que multiplica 1,02, que é a soma de 1 mais 0,02, tudo isso elevado ao tempo. É aqui que está a maior dificuldade e a maior probabilidade de errar a questão, que é na potenciação. Não adianta, tem que saber fazer conta. E 1,02 ao cubo é a mesma coisa que 1,02 vezes 1,02 vezes 1,02. Então vai ficar montante é igual a 300 que multiplica 1,06128, que é o resultado dessa potenciação. Agora nós temos que multiplicar 300 vezes isso aqui, ó, 1,06128, que também é um pouquinho complicado. A probabilidade de errar é muito grande. Fazendo essa multiplicação, o montante vai ser igual a 318,36. Como a questão quer saber o valor que ele terá de investimento ao final de 3 meses, então a resposta, ele terá R$318,36. Agora vamos resolver pelo outro método que eu te expliquei, que é período a período. Vamos lá. No primeiro mês, o Paulo investiu R$ 300,00, que lhe rendeu 2% de juros. Dá para fazer de cabeça, veja bem. Para calcular 1%, basta dividir por 100, que será igual a 3. E se 1% de 300 é igual a 3, 2% é igual a 6. Concordam comigo? Com isso, no primeiro mês, Paulo ficou com os R$ 300 que ele investiu, mais os R$ 6 de juros, que dá R$ 306. Já no segundo mês, a taxa de 2% será calculada em cima dos R$ 306. Basta multiplicar os R$ 306 pela taxa de 2% ao mês. Usando a mesma técnica do cálculo anterior, 1% dividimos por 100, então 1% de 306 será 3,06. Logo, 2% é 6,12. Com isso, no segundo mês, Paulo ficou com um montante de R$ 306 mais R$ 6,12. Que é igual a R$ 312,12. No terceiro mês, a taxa de 2% será calculada em cima dos R$ 312,12. Da mesma forma, multiplicamos os R$ 300,12 pela taxa de 2%. Usando a mesma técnica, 1% dividimos por 100, então 1% de 312,12 será 3,1212. Logo, 2% é 6,2424. Com isso, no terceiro mês, Paulo ficou com uma renda de R$ 312,12 mais 6,2424. Fazendo essa soma, teremos R$ 318,36. Veja bem que é o mesmo resultado que nós achamos usando a fórmula. Poxa, professor, mas dá muito trabalho para fazer. É claro que você vai ter que fazer contas também, não tem outra saída. Tem que saber fazer conta. Vamos para a terceira questão? Ana aplicou R$ 2.000 em um banco que paga taxa efetiva de 20% ao bimestre. A operação teve duração de 4 meses. Considerando que o juros é composto, qual o montante resgatado por Ana? Vamos organizar os dados que a questão nos deu. Temos o capital, que é R$ 2.000. A taxa, ele nos fala que é 20% ao bimestre. Como trabalhamos com a taxa em número decimal,
20% é a mesma coisa que 20 sobre 100, que é igual a 0,2. O tempo, ele nos falou que são 4 meses. O tempo e a taxa não estão na mesma unidade, mas sabemos que cada bimestre corresponde a 2 meses. Então, 4 meses é igual a 2 bimestres, beleza? Agora, vamos substituir os valores na fórmula. Montante vai ser igual a 2.000, que é o capital, que multiplica 1 mais 0,2, que é a taxa, elevado a 2, que é o tempo. Montante vai ser igual a 2.000, que multiplica 1,2 elevado ao quadrado. Continuando resolvendo a potência primeiro, temos uma prioridade, não podemos multiplicar primeiro, primeira potenciação. Então, montante vai ser igual a 2.000, que multiplica 1,2 ao quadrado. E 1,2 vezes 1,2 é igual a 1,44. E fazendo essa multiplicação, 2.000 vezes 1,44, isso vai ser igual a 2.880. Logo, o montante resgatado por Ana foi de R$2.880. Agora vamos resolver período a período. Veja bem, no primeiro bimestre, Ana investiu R$2.000, que lhe rendeu 20% de juros. Veja como é simples. 10% basta dividir por 10, que será igual a 200. E se 10% de 2.000 é igual a 200, logo 20% é igual a 400. Com isso, no primeiro bimestre, Ana ficou com 2.000, que ela investiu, mais os 400 de juros, que é igual a 2.400. Já no segundo bimestre, a taxa de 20% será calculada em cima dos R$2.400. Multiplicamos os 2.400 pela taxa de 20%. Usando a mesma técnica do cálculo de porcentagem, 10% basta dividirmos por 10. Então, 10% de 2.400 será 240. E se 10% de 2.400 é igual a 240, logo 20% é igual a 480. Com isso, no segundo bimestre, Paulo ficou com uma renda de R$2.400 mais R$480 de juros, que é igual a R$2.880. Vejam bem que é o mesmo valor que achamos pela fórmula, porém, de uma forma muito mais fácil, beleza? Para finalizar, vamos para a última questão? É uma questão mais complexa, que diz assim, ó: um capital de R$1.000 foi aplicado a juros compostos a uma taxa de 44% ao ano. Se o prazo de capitalização foi de 180 dias, o montante gerado será de... Temos aí as opções. Veja bem os dados que a questão nos deu. O capital é R$1.000, foi aplicado a juros compostos a uma taxa de 44% ao ano. Vamos passar esse 44% para decimal, que na verdade é 44 dividido por 100, que é 0,44. O prazo de capitalização que ele falou foi 180 dias. Olha só, a taxa está em ano e o tempo está em dia. Vocês concordam comigo? Se um ano tem 360 dias, 180 dias é a metade de um ano, não é isso? Então, o tempo a gente vai passar para anos. 180 dias igual a meio ano, que é a metade de um ano. Já sabemos que a fórmula é montante igual a capital, que multiplica 1 mais a taxa elevado ao tempo. Então, basta substituirmos os valores na fórmula. Montante vai ser igual a 1.000, que é o capital, que multiplica 1 mais 0,44, que é a taxa, tudo isso elevado a meio, que é o tempo, meio ano. Montante igual a 1.000, que multiplica 1,44 elevado a meio. Eu vou usar a propriedade de potência e transformar essa potenciação aqui num radical, numa raiz. Então, vai ficar assim, ó: montante igual a 1.000, que multiplica raiz de 1,44. Quando nós temos uma potência fracionária, uma fração aqui na potência, o cara que está aqui embaixo, ó, vai para cima, fica raiz quadrada, não precisamos escrever o 2 aqui. E o cara que está em cima vai para baixo, ele vira o expoente da base. Então, o 2 é o cara que está na sombra, vai para o sol, e o que está no sol vai para a sombra. Não precisamos escrever o 2, porque raiz quadrada e 1,44 elevado a 1 também a gente não precisa escrever. Todo número elevado a meio,
podemos transformar numa raiz quadrada, beleza? Para quem não sabe ainda, é só dar uma olhada lá na aula de radiciação e potenciação, beleza? Continuando, montante vai ser igual a 1000 que multiplica a raiz de 1,44. Sabemos que a raiz de 144 é igual a 12. Então, a raiz de 1,44 é igual a 1,2. Multiplicando 1000 vezes 1,2, como só temos uma casa aqui depois da vírgula, vamos acrescentar dois zeros, então vai ficar 1200. Logo, a nossa resposta é a letra D. Beleza, galera? Chegamos ao final de mais uma aula. Espero ter ajudado vocês a entender um pouquinho de juros compostos, tanto pela fórmula quanto período a período. Compartilhe com seus amigos, clique aí no gostei e não esqueça de se inscrever no canal Matematicamente. Um abração do professor Robson Lias, espero você na próxima aula.